Olha aí, minha turma, hoje nós vamos ficar por aqui, ó. Aqui é onde eu fiz um abrigo no ano passado, né? E hoje eu vou me arrumar por aqui. Tem aqui as coisas já. Ó, eu limpei aqui o local onde vai ser, onde eu vou botar a lona, né?
Pronto, né? A gente fez fogo. Nosso abrigo já está pronto, nossa lona. Agora eu vou amassar aqui alguma coisa para nós comer, né? Eu trouxe essas batatas. Acho que eu vou botar elas logo no fogo para assar. Porque elas demoram mais, né? Aí eu vou merendar à tarde. Aí já estão assadas e já tá fria. Assim que dê tempo. Duas batatas, batata doce aí para nós merendar mais tarde. A carne tá boa, né? Vou deixar aqui a batata assando. Vou mais tarde. Venho olhar. Bem boazinho, né?
Anda. Será que prestou? Parece que tá esturricada, bicho. Queimou e assou, né? Aí, ó. Será que dá pra comer, hein? Uhum. Deu, foi certo, né? Daqui a pouco eu...
Aticei aqui o fogo, botei mais uma lenha. Vamos fazer um cafezinho agora. Sapicou foi meu dedo. Agora é hora de experimentar a batata doce. Muito bom. Acho que tá na hora de nós pegar o beco, né? Já tá descendo ali. Deixa eu desarrumar aqui as coisas e vamos pra casa. Foi isso aí, turma. Vamos pra casa agora. Vou aí pela companhia, mais uma vez, né? Estamos de volta aí, graças a Deus. Depois da parada aí por causa das mutucas, né? A gente vai agora continuar nossos acampamentos, nossas aventuras, se Deus quiser. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se você gostou, já sabe, né? Deixe seu like, comente e compartilhe. E é isso aí. Valeu, até a próxima aventura.
Olha.